E a pergunta é a seguinte: da onde tiraram esse número 20 ml por metro quadrado? E aí, bem-vindo ao Trio de Ouro dos Personalizados. Para quem não me conhece, eu sou o Felipe Nazo, sou especialista em sublimação, transferência e serigrafia, e nesse canal você aprende justamente sobre esses três principais processos de estampa, que na minha opinião são os três principais processos de estampa que se tem conhecimento até hoje. Aqui você vai encontrar conteúdo riquíssimo direto ao ponto, sem enrolação e bastante técnico. Se você me conhece, você sabe que já vem conteúdo muito bom por aí. Se é a primeira vez que você está me vendo, assiste esse vídeo até o final, que eu tenho certeza absoluta que você não vai se arrepender. Se você já percebeu pelo pelo título do vídeo, pela thumb, né? O vídeo de hoje é para saber como calcular o gasto que se tem com a tinta sublimática. Qual o custo real que se tem por impressão? Ah, Felipe, mas você falou que seu canal é diferenciado, que você nunca ia fazer vídeo, que outras pessoas já fizeram. Eu já vi um monte de vídeos sobre esse assunto. É, então, eu também fui assistir e parar para ver uns vídeos sobre esse assunto e decidi fazer o meu. Eu decidi fazer o meu porque algumas informações dadas nesses vídeos simplesmente não faz sentido. Muita gente tem essa dúvida justamente porque não sabe está cobrando pouco, está cobrando muito, está perdendo dinheiro. Muita gente também trabalha imprimindo as coisas para quem não tem impressora, então tem gente que só tem a prensa e terceiriza essa impressão. Então você vai conseguir calcular exatamente o seu gasto por impressão, até também para colocar o preço final no seu produto final. Então aqui a gente vai calcular o custo por impressão com tinta sublimática, tá? Impressora Epson, obviamente, hoje, né, até agora, impressora Epson, pequenos formatos e tinta sublimática. Vamos primeiro por partes, né? É, primeira coisa, como, como você vai saber o né, quanto que ele gasta por folha impressa? Essa é a coisa mais importante de tudo. Então, eu fazendo minhas pesquisas aí para ver se realmente tinha conteúdo bom sobre isso, porque a gente recebe perguntas sobre isso praticamente todos os dias. Eu falei, tem alguma coisa errada, ou ninguém tá fazendo conteúdo, ou o conteúdo não tá lá grande coisa. Eu vi que muita gente fez conteúdo tanto no YouTube quanto em blogs, né? De forma definitiva, que realmente é aquilo, né? Eles falam que é aquilo, aquilo é o cálculo que você tem que fazer, só que eu parei para olhar e... Pô, eu achei estranho, né? A primeira coisa que eu vi de estranho aí é que praticamente todos eles falam em 20 ml por metro quadrado impresso. E aí todo o resto do vídeo, todo o resto do post tá lá baseado nesses 20 ml por metro quadrado. Dali para baixo, a conta toda tá correta. Só que eu fiz uma primeira pergunta que todo mundo, você que consome conteúdo desse tipo na internet, você tem que aprender a perguntar, né? E a pergunta é a seguinte: da onde tiraram esse número, 20ml por metro quadrado. Em alguns vídeos ele falar assim: ah, informações dadas, tiradas de técnicos de impressora da Epson. Tipo assim, é isso e engula essa informação. Porque sim, não é resposta. Outros, eu vi uns blogs que referenciava vídeos do YouTube. Então o blog falava assim, ó, segundo o vídeo tal do YouTube, são 20ml por metro quadrado. Aí você vai lá no vídeo do YouTube e descobre que o mesmo cara fala assim, é 20ml por metro quadrado. porque ah, Alguns técnicos que trabalham com Epson falaram. É aí que tá o problema. Eu achei muito... Ah, a informação... Eu tirei daí e se vire, acredite nisso e pronto. Eu, eu não costumo ser assim, eu não gosto de ser assim, então eu fui atrás do um número de verdade. E eu não vou te dar apenas um número aqui do metro quadrado impresso, Eu vou te falar da onde ele saiu, como a gente chegou nessa conta. Tá? Não vou falar assim, ah, deu, por exemplo, tá? Deu 15 ml no metro quadrado. Por quê? Porque sim, ah, porque eu perguntei para um cara aí que tinha trabalhou com Epson e é 15 ml no metro quadrado. Com aqui, aqui nesse canal não tem disso, não, tá? Você vai aprender de verdade. Então eu precisava saber iniciar da onde que eu ia achar essa informação, né? Primeira coisa, eu liguei para um técnico da própria Epson mesmo, né? E aí ele me passou o contato. Ele é um técnico geral, assim, de plotter e tudo mais, né? Aí ele me passou um contato num cara que dorme e acorda pensando em Epson pequeno formato. E eu, conversando com esse cara, ele falou que ele nunca jamais tinha feito esse tipo de cálculo que a própria Epson dá no manual dela, que o, o consumo de tinta que a impressora tem. E ele falou que, para fins técnicos ou de qualquer outra coisa, ele vai consultar esse número. Então ele nunca parou para fazer realmente o teste real de quanto que ela gasta e aí a gente entrou num consenso porque realmente um teste desse real mesmo é muito caro fazer só compensaria para a própria Epson fazer porque porque se ela coloca na caixa dela lá a ah, impressora imprime 5 mil folhas até acabar a tinta por exemplo tá se ela coloca isso e for mentira sei lá se uma uma concorrente grande ou várias pessoas denunciarem isso ela pode ser penalizada pode ter que tirar todo o produto todas as impressoras do mercado então para ela é muito mais negócio ela realmente fazer esse cálculo para te falar o correto tá então para fazer esse tipo de teste fino exato é muito caro fazer tá você pode ter uma estimativa fazer uns testes maluco aí que a gente tentou pensar em alguma coisa mas nada muito concreto a gente pensou em alguma coisa mais concreta só que demandaria muito tempo e muito dinheiro para fazer então eu acredito que técnicos que trabalham, sei lá, que tem uma loja que, que faz manutenção de impressora e tudo mais, não pararia, não teria sentido investir dinheiro para fazer isso, tá? Até e ainda dá essa informação de graça para todo mundo. Então não tem sentido alguém ter feito realmente um teste fino para saber o quanto que a impressora gasta. Se alguém já fez esse tipo de teste, manda para mim lá no direct do Instagram que eu vou analisar que se realmente o seu teste é válido ou não, tá? Mas a gente pensou, eu e esse técnico pensou em várias maneiras diferentes de fazer. Muitas delas não faziam sentido, muitas delas dariam uma variação muito grande. A única que fez sentido era muito caro fazer. Então, somente para o próprio fabricante teria sentido fazer esse tipo de teste. Então, eu tive que se me basear nas informações que a própria Epson dá para a gente fazer a nossa conta de quanto que a gente gasta com a tinta sublimática. Eu vou te mostrar como eu cheguei. Nesse número, não vou te falar simplesmente o número que eu cheguei. De qualquer forma, se você vê algum erro na, na nossa, nossa lógica aqui para chegar nesse número, pode mandar também nos comentários que eu posso analisar e até refazer o vídeo, tá? Mas eu fiz junto com um técnico, tá? Que realmente é, é, fez muito sentido todas as contas que a gente fez. Todos os cálculos que eu fizer aqui eu vou fazer baseado na A4. Ah, Felipe, mas eu tenho A3. Não importa, o rendimento das duas é igual. Obviamente que no final, como a folha é maior, o número que a gente chegar por folha impresso A3 é o dobro. É só isso, mas o rendimento das duas é igual. Então, segundo a Epson, até a data de hoje, né, até os modelos agora, as atuais aí que saíram até a data de hoje são. O tanque de tinta na pior das hipóteses vai imprimir 4500 folhas, tá? Mas não é 4500 folhas totalmente impressa, é 4500 folhas com 5% de cobertura. O que que é isso? É texto, né? Imagina, você imprimir uma folha com texto ali, né, uma alguma coisa escrita, 5% de cobertura da folha. Então é 4500 páginas considerando 5% de cobertura da folha. No meio dessa pesquisa até, é, indaguei uma empresa que trabalha com, desde que começamos aí a começar a colocar tinta sublimática nas Epsons, uma empresa que quando eu comecei ela já fazia isso, tá? É, e ela falou que realmente esse cálculo de 20 ml quadrado é um pouco complicado, não faz muito sentido, até porque a sublimação, se você aplica o perfil de cores, ainda você diminui um pouco mais isso daí, você perde uns 20% ainda, né? Diminui 20%, então... É, não é bem assim não. Basicamente não foi em 20ml por m² que a gente chegou, tá? E essa empresa também disse que o correto é se basear no que se diz no manual da impressora ou na própria propaganda da própria Epson. Então eu vou te falar agora como que você chega nesse número que a gente chegou. Tá de, de custo por folha, mas por que Felipe? Porque simplesmente você já não dá o número. Porque todo ano, até duas vezes por ano, sei lá, a Epson muda os modelos e pode ser que essa informação do 4 mil páginas com 5% de cobertura pode ser que mude, pode ser que a tecnologia mude, alguma coisa assim, eles consigam fazer a impressora render mais. Então, pode ser que esse número mude mais para frente. Se você souber assistir esse vídeo e souber como chegar no número, você vai chegar independente da época. Então, sabemos que a própria Epson diz que essas impressoras aí, até a data de hoje, são 4 mil páginas. Com tanque cheio de com os quatro cores cheias de tinta, tá? Sendo que a cobertura de 5% só da folha. Então, textos, coisas pequenas, coisas normais que se imprime no dia a dia. Nosso mercado de estampa muda bastante a coisa, Por quê? porque a gente pega a folha e imprime ela praticamente inteira. Uma coisa importante, hoje, nessas impressoras, as tintas originais da Epson vêm em frascos de 65 ml, não é 100 ml, tá? Então a, a gente tem que tomar cuidado na hora de fazer a conta, porque não é de 100ml, é 65 ml. Então a gente sabe que um kit de quatro cores, ou seja, 260 ml, é capaz de imprimir 4.500 páginas com 5% de cobertura. E para nós é complicado eu falar para você. Não é sempre que você vai imprimir um pedido de alguém que você vai imprimir a folha inteira, certo? Mas para fim de cálculos, para a gente saber, é legal a gente jogar, fazer o cálculo em cima como se a gente tivesse impresso a folha inteira, que eu sei que ele é na, não é na maioria dos casos que a gente vai imprimir na sublimação, né? Mas é legal a gente jogar esse número para a gente ter sempre um valor abaixo do que. Aliás. A gente tem um valor de custo acima do que realmente é para a gente basear o nosso preço nesse valor. E quando a gente fizer a venda, muito provavelmente em todas as vendas a gente vai estar tá gastando menos do que o que a gente realmente calculou. Mas a gente consegue se basear um pouquinho para mais. Então, se a conta da Epson foi feita em cima de 5% de folha coberta, eu vou fazer a conta em cima de 100% da folha coberta. Eu quero saber qual o custo de uma folha totalmente impressa por sublimação. Então, com a tinta da Epson. Imprimindo a folha completamente, a gente tem 95% a menos de rendimento. Tá, então a gente já conhecia o um rendimento de 5%. Quando a gente imprime a folha 100%, a gente tem 95% a menos de rendimento, beleza? E aí a gente tira esses 95% do 4.500 que vai dar 225 folhas. Então sim, 260 ml da tinta original vai imprimir 225 folhas impressas completamente. Então, para o nosso cálculo aqui, eu vou usar a tinta da Vir como exemplo, porque o frasco dela é de 100 ml. Existem outras marcas de tinta que não é 100ml. A própria tinta da Epson original para as impressoras F-170, né, não a comum, a tinta sublimática Epson para F-170, é 140ml. Tá? Então eu vou usar o cálculo para 100ml. Você vai fazer a mesma coisa dependente do, do, de quantos ml tem a sua tinta. Eu vou usar o de 100, obviamente, porque é uma conta mais simples de se explicar, é uma conta mais redonda. Então a gente tem 400ml no caso da tinta a vir para sublimação. Aí é uma regra de três simples. Se 260 ml da tinta da, da Epson comum faz 225 folhas, então 400 ml da tinta da VIR vai fazer 346.15 folhas. Galera, esse canal aqui não é um canal de matemática, regra de três é básico. Se você não lembra como faz regra de três, tem é, é, sites que calculam para você automático. Coloca lá, regra de três online. Vai ter site lá, você coloca os valores e ele te dá as contas, tá? Então. Se você não lembra como fazer, eu não vou ensinar como faz regra de 3 aqui. Então, se 400ml imprime 346,15 folhas, temos que cada folha gasta 1,16ml por folha. Ou, no caso do A3, o dobro: 2,32ml por folha. Continuando, como a gente chegou nesse número? É básico é só você pegar 400 ml dividido pelo um número de folhas, aliás, você pega quantos ml a sua impressora tem, né, nos quatro nas quatro cores e divide pelo número de folhas que ela imprime, que é o número que você chegou lá. No nosso caso foi 346.15. Então, 400 ml dividido por 346.15, a gente chega em 1.16. Na verdade é 1.15. ponto não sei o que é um número bem bem quebrado, né? Mas a gente joga meio centavo acima só para garantir. E aí a gente vai chegar no custo, considerando que a tinta da Avir no nosso site tá R$139,00, então você vai pegar o valor que você paga na tinta que você usa, tá? Então no nosso site R$139,00 a tinta da Avir. As quatro cores já, tá? Ah Felipe, mas o A3 são cinco cores, é 500ml que vai, como que a gente faz a conta? A gente está fazendo conta de rendimento aqui. Se você adaptar um booking na sua impressora que dá para colocar um litro de cada cor, os valores vão ser o mesmo, tá? A não sei que obviamente se quando você paga no litro você paga menos ou quando você paga em 500 ml você paga menos. Aí você faz proporcionalmente, tá? Mas sempre faz a conta com quatro cores e depois você dobra o valor. É muito mais seguro. E aí a gente vai chegar no cálculo por folha. Qual que é o cálculo? Preço da tinta dividido pelo número de folhas que ela imprime a ah, Felipe, mas por que, que você fez o cálculo lá para saber quantos ml por folha é caso você queira saber quanto você tá gastando de ml por folha tá mas aquilo ali no final não vai fazer muita diferença só faz diferença realmente o custo da folha final mas às vezes você quer calcular mais ou menos o quanto de tinta que você compra né para certo serviço então você consegue calcular então para você saber agora o valor custo por folha impressa você vai dividir o valor que é se você paga na tinta no nosso caso 139 pelo número de folhas que ela imprime que é 346,15 e chegamos no número de 40 centavos por folha impressa e no caso do A3 80 centavos por folha impressa folha completamente impressa tá já que a gente chegou no custo por folha né mas a gente não calculou o metro quadrado não há necessidade de calcular o metro quadrado nesse caso aqui caso você queira saber deu 16 ml por metro quadrado tá não é 20 né são 4 ml a menos e quando se fala em sublimação, se você tiver um perfil bem feitinho, o perfil tem a capacidade de baixar um pouquinho ainda a quantidade. Você consegue baixar uns 20% aí, tá? E aí vai para 12 ml o metro quadrado, beleza? E no caso do valor, né? 40 centavos cai para 32, e no caso do A3, 62 centavos, em né, vez de 80. Então é bastante diferente, né? Quando você faz realmente na sublimação. Só que. Como eu não tenho como garantir que tinta que você está usando, se o perfil está correto, se foi bem feito, se ele, o perfil foi feito realmente pensando em diminuir o quanto de tinta, a carga de tinta que você joga, é melhor você se basear somente nesse preço de, no nosso caso aqui da nossa conta, 40 centavos no A4 ou 80 centavos no A3. Como eu falei, a tinta da Vira ela tem esse cuidado para reduzir a carga né, no perfil, reduzir a carga que vai soltar no papel, então você consegue ter ainda mais economia. Porém, como eu não sei, não estou dizendo que é só a tinta da Avira que faz isso, tá? Não tô dizendo. Só tô dizendo que, como eu não sei que tinta que você tá usando, e se tem esse cuidado, eu não consigo te dizer para você baixar isso daí com certeza. Então, até a data desse vídeo, no site da Nasus, você consegue comprar 500 folhas da Avira 4,90 gramas por 129 reais, ou seja, dividindo 500 folhas né, 129 por 500 folhas, você tem um 25 centavos por folha. Então você vai pegar esses 25 centavos e acrescentar no valor que a gente tinha, é calculado lá atrás. Ou seja, no caso do A4, você coloca 40 centavos que é o nosso custo da tinta mais 25 centavos do papel, 65 centavos. No caso do A3, a gente tem 80 centavos de custo de tinta e mais 50 centavos por folha, porque, né, a folha da A3 também é o dobro, então é tudo dobrado. 1,30 por folha 3 impressa. Lembrando que o valor que você paga na tinta e no papel impacta, obviamente, no preço final de tudo isso que a gente calculou. Por isso que eu ensinei você a calcular para você colocar os seus valores lá. Tá? Se você usar a tinta da VIR que está no nosso site e o papel, beleza, você já chega nesse mesmo valor, você já sabe o custo. Agora, se você usa outra, não tem problema nenhum. Se você usa outra, você faz a sua conta. Eu vou deixar aqui embaixo o link da tinta da VIR e do papel da VIR, caso alguém tenha interesse. Se você mudar para a tinta da VIR, na minha opinião, hoje também, até a gravação desse vídeo, é a principal tinta do mercado, a que mais me agradou em todos os testes que eu fiz. Tá? Então, hoje a gente comercializa ela porque, na minha opinião, hoje é a melhor do Mercado, na minha opinião, tá? Não sou o dono da verdade, porém fiz vários testes técnicos. E para mim, a tinta principal do mercado hoje é a tinta da Vir. Se chegar outra e for melhor que a Vir nos testes, simplesmente a gente vai passar a vender outra marca. Uma forma de deixar isso até um pouco mais profissional é você embutir o preço de manutenção da sua impressora na hora de você calcular tudo isso. Só que isso daí, né? Com um ano ou dois de uso, que você vai ter sempre que você tiver qualquer coisa para fazer na impressora, ah, fazer uma limpeza mais pesada, levei um técnico. Ah, quebrou alguma coisa na impressora precisa levar num técnico né se você conseguir salvar tudo isso daí guardar o quanto você gastou dentro de um ano aí você faz a divisão e você consegue também falar ó, beleza num ano imprimi tantas folhas né fiz tantos serviços e ela deu tanto de manutenção aí você consegue também embutir o valor da manutenção é um pouco mais chato de fazer isso aí mas se você for uma pessoa bem organizada de saber quantas coisas que você já fez durante um ano né e quanto que ela te deu de manutenção você consegue fazer essa divisão e ainda embutir o preço da manutenção que seria uma coisa mais correta a se fazer ainda tá grande empresas empresas né, fazem isso. Bom, espero ter ajudado. Qualquer dúvida que você tenha nesse vídeo, manda aqui nos comentários. Como eu falo, YouTube sempre sou eu que respondo. O Instagram não sou eu, não necessariamente sou eu. Pode ser que sim, pode ser que não. né é, No e-mail, no WhatsApp da loja aqui também, não necessariamente sou eu que respondo. Beleza? A única certeza que sou eu é aqui no YouTube. Qualquer dúvida que você tiver, pode mandar aqui. Qualquer elogio que você tiver, qualquer sugestão de vídeo que você quer saber, eu, Felipe, pô, eu queria saber disso, sobre isso e isso. isso. Manda aqui também, lembrando que a gente vai começar a postar bastante conteúdo de DTF, né? A gente acabou de adquirir nossa máquina de DTF e agora a gente tem liberdade total para testar DTF em tudo que você imaginar. Então segue esse canal aqui, porque DTF é hoje a principal técnica de estampa mais famosa né? do momento, aqui está mais no hype. Então, é, quanto mais você souber sobre isso, mais você vai estar à frente dos seus concorrentes. Vou deixar aqui embaixo também o um link de todos os nossos serviços. Mentorias, cursos, uh, tem, tem aulas grátis, especiais que estão fora aqui do YouTube, tem o nosso site também. É um link que você vai entrar numa sala e tem várias, vários botões que te leva para vários lugares diferentes, todos relacionados a NASOS. Beleza? É isso aí, valeu!